falar a verdade, eu nem sei onde tô. Nossa. Não sei onde tô. Não morre só já no teto. Vale, eu não vou te bater porque eu tô mandando de aqui. Tem quando é 5 mil? Tá aí, velho. Cantar aí, você pra ir ver. Vai ter que comprar. Porque eu não compro, eu não sei comprar nada. Mas tá gostando de viajar, tá gostando. Tá gostando! Aqui nesse local vendem batatas, não sei o que, tomate, cebolas, pepino, tudo e mais uma coisa. E mais alguma coisa. Aqui vem... Olhem só, esse início de vídeo é algo que eu posso chamar de sonho. Ou talvez não, porque sonho é que é pra quem tá a dormir. Tá tudo bonito? Tô me sentindo apresentador, não brinca, não brinca. Eu sei que muitos de vocês pensou que já tô a viajar fora do país, mas infelizmente ainda não. Pra quem não conhece meu pai, esse vídeo vai estar incrível, porque vai ser a primeira vez que meu pai vai aparecer no vídeo. Eu também estou a gravar porque fiquei um mês sem gravar e não tenho mais dinheiro. Por isso eu voltei a gravar, tô sem postar nada. Não ri, é sério, eu não tenho dinheiro. Nem sei como é que vou pagar a internet no mês que vem. Mas eu perdi a maior parte das gravações que eu fiz lá, infelizmente. Isso porque eu coloquei no PC do meu pai e o PC tem vírus. O PC do teu pai tem vírus. Só pra você ter esse vídeo, é conexão de vários vídeos que eu fiz. É conexão de algo que eu já tava fazendo aqui, que era sobre tardar o documento pra passaporte e isso tudo mais. Em partes também só tô aparecendo aqui só pra vos situar, porque eu gravei tudo assim. Uma parte aqui, uma parte lá, uma parte aqui, uma parte lá. Isso porque eu sou desorganizado. Vocês também sabem que eu sou desorganizado. Mas vocês vão gostar do vídeo. O vídeo tá engraçado. O vídeo tá tudo. Tudo, tudo, tudo. Tirando isso tudo, bora lá. Espero que vocês gostem do vídeo. E vamos lá nessa saga aí. Olha só, o vosso blogger. É daqui outro blogger. É youtuber também, mas ele... Vamos lá seguir, meu pai também faz vídeo no YouTube. Vai lá, vai. Olha só, aqui é a ponte do... Aqui é bonito, já. É a ponte do rio Kwanza. Agora vamos passar o rio Kwanza. É o maior rio de cada Angola, né? Sim. O maior rio de Angola. Tá aqui, vamos passar agora. O maior rio de Angola. Olhem só, pra começar o vídeo de uma forma diferente, eu e o meu guia, nesse caso o meu pai, eu nunca mais fui pra Luanda. Pra quem não sabe, eu tava em Luanda. Continuando, eu tava andando com o meu guia. Nós passamos em um sítio onde eu pensei que se eu passasse, eu iria encontrar muito, mas muito dinheiro. Infelizmente não encontrei nada. Infelizmente é tudo clickbait. Passei no rio Kwanza e não encontrei dinheiro. Pra quem não conhece o rio Kwanza, é o maior rio daqui de Angola. É o rio Kwanza. Kwanza é a moeda daqui de Angola. E eu passei lá com o meu guia turístico, que vocês vão ver agora. Agora vamos passar no maior rio de Angola. Tô aqui com outro blogger, a.k.a. Miranda. Podem seguir, vocês vão encontrar o canal dele no YouTube. Também quer ganhar dinheiro, vocês já sabem. Podem pesquisar lá. Tô aqui com meu pai, agora vamos passar o rio Kwanza. Vou mostrar aqui pra vocês, espera aí. Vou passar agora. Distância mínima? Ah, isso não é importante. Pô, é, não sei. Tá documentado também. Preciso, todos da família vão fazer vídeo, tá vendo? Preciso. É preciso. É bonito, já. Olha lá. Rio Kwanza. É grande. Olha lá. Este é o rio. Esse é o rio? Sim. Este aqui é o rio. Aí, vai dali. E aqui vai pra fora do rio. Vai ter lá. Pum, tchá, tchá. Já tá gravado? Depois de uma longa viagem, nós conseguimos chegar ao Jardim do Éden. Não era isso que eu queria falar. Eu acho que é Jardim do Éden sim, porque lá não sei. É mentira, tô a brincar. Chegamos à cidade de Luanda. E adivinha só, imaginas o que que aconteceu lá? Nada. Nada, né? Aconteceu alguma coisa. A cidade em si já nos recebeu com chuva. Alô? Alô? Olhem só, finalmente cheguei em Luanda, depois de 15 horas de carro. Andamos 15 horas. Maluco. Papai tá falando, sou maluco. 15 horas de carro. Vocês sabem que eu não minto. 15 horas de carro. Finalmente. São 15 horas, acreditem. Finalmente chegamos em Luanda. Yeah, é só isso que eu queria falar. Finalmente, 15 horas de carro depois. Chegamos. Tá lá, tá tudo nublado também. Já nos receberam com chuva. Vai chover daqui a nada. Olha lá. 6 horas. São 6 horas. Nós fizemos 6 horas de viagem. Nada.
Assim que cheguei em Luanda, comecei a ouvir: hey, gatuno, apangatuno, apangatuno. Sou de Luanda, essa hora tá falando. Mas é sério, aconteceu coisas boas. Um dia depois, de eu chegar na cidade, me hospedei. Aquilo é chuva que nos recebeu já. Eu até falei pro papai: olha, aqui já começamos mal. Mas depois de um dia, fui convidado pra ir conhecer um dos maiores shopping de Luanda, um dos maiores shopping de Angola. Você sabe qual é? Nada. Não tens noção? Não. O Bem Me Quer. É mesmo ele, tô a brincar. Fui conhecer o Xiang. Vocês vão ver agora, vamos ver lá. Então, chuta o vídeo. Tá falando tipo sou DJ. Chuta o vídeo. Então, mete o vídeo. É o seguinte: minha câmera, a carga acabou da GoPro. Então, vou tentar filmar com o telefone, porque eu acho que também que é proibido filmar com o telefone, mas enfim. A senhora tá me deixando perder. Vem aqui. Vamos entrar. Ah, tá bom. Vai lá. Olha lá. Aqui em Benguela eu não vi uma loja aqui que tem essa cadeira. Eu não sei se tu vai falar à toa, mas se tiver, ainda é mais caro. Mas eu fui numa loja onde tem a cadeira mais cobiçada por todo mundo. Não ri, todo mundo assim, sou eu. Tô me referindo. As pessoas estão a falar: eu cobiço ter essa cadeira, eu cobiço ter. Eu cobiço ter porque eu vejo nos outros. Sabes qual é a cadeira? Sei. Qual é a cadeira? Cadeira do game. Você acertou, a cadeira gamer. Vou encontrar algo que eu sempre queria, eu sempre quis, eu sempre procuro. Vocês vão ver agora esse negócio aqui. Esse negócio aqui. Isso na cidade da China você encontra. Eu encontrei aquela cadeira, eu falei, eu vou levar. Mas eu depois vi no preço, tava quanto? 300 mil kwanzas. 200 mil kwanzas. Ou seja, isso é uma vida. Eu assim mesmo, o meu salário todo, vou colocar numa cadeira em que eu vou sentar e depois meu cão vai estragar. Não fazem isso. 300 mil kwanzas em colocar o teu rabo numa cadeira. 300 mil kwanzas. Só pra vocês verem quanto aqui a coisa tá cara. Queria comprar, mas fui bem de não comprar, porque como é que eu ia trazer aqui? Mas 300 mil kwanzas é muito dinheiro. Tem uma de 200 mil. É confortável? É, 300 mil kwanzas. Eu, Batista, vocês sabem que eu sou rich. Vocês sabem que eu sou rico, mas eu, pô, eu não vou esbanjar assim numa cadeira. Vamos falar mesmo se tá. Essa, não rio, eu tenho dinheiro, tá aí rir. Mas numa cadeira só pra sentar. Ah, só pra sentar. Oh, vocês estão a brincar. Vou tentar sentar pra sentir realmente a qualidade. Vem me filmar ainda. Vem me filmar ainda pra sentir a qualidade, vai. Você filma a minha experiência. Tens que filmar assim com cuidado. Ninguém vai dizer que tá filmando. Peraí. Tá mesmo confortável, hein? Pra quê? É confortável, é? Experimenta as outras também, para ver se tem todas as mesmas qualidades. Jogando essa televisão de 2 milhões de quanta. Não, olha, essa tem boa de qualidade. 2 milhões de quanta. 2 milhões só numa tela, meu Deus. Dinheiro que poderias abrir uma grande empresa. Gastança numa tela. Eu sei que as pessoas estão se perguntando: quem é ela? Batista foi em Luanda namorar? Batista foi estragar a buça. Eu não fui estragar nada. Ela é minha prima. Ela é a Rita, minha prima. A pessoa que me fez passar vergonha no shopping. A pessoa que me fez passar coisas que eu não devia passar lá. Mas infelizmente é isso. Ela também foi minha guia. Isso porque lá não conhecia a cidade. Eu fiquei no Rocha, pra quem tá curioso em saber. Fiquei no Rocha. Eu acho que os meus seguidores brasileiros não estão entendendo nada. Mas vocês vão perceber depois de 2 vídeos ou 3 vídeos. Mas esse vídeo é mesmo pra vocês, tá bom? Você não imagina onde eu fui. E me envergonhei. Pela primeira vez, andei numa escada rolante. E olha que essa rola é diferente do que eu tava pensando. Foi engraçado. Desculpem passar vergonha por isso. Então, coloca o vídeo. É o seguinte. Eu vou falar, eu tenho que ter a certeza de que tu anda bem. Eu nunca andei de escada rolante. Isso não é surpresa pra ninguém, vocês sabem, né? Nunca andei de escada rolante. Isso tá andando assim. Ô Rita, oi! Ô Rita, Rita! Ô Rita! Não tá andando! Oi! Não tá andando, olha! Algo que me deixou surpreso é que lá em Luanda, lá não me mandaram parar de gravar. Eu gravava à vontade. Lá não tinha, tipo, segurança. Eu falava: pô, tens que parar de gravar, pá. Você não pode gravar. Não! Lá eu gravava à vontade. Isso me deixou muito confortável. Me falou: tá a valorizar meu trabalho. Me surpreendi com esse negócio. Qual é o nome do negócio onde entramos? Aí atrás. Sim, é a loja de eletrodomésticos. Qual é o nome? Todos os produtos são eletrodomésticos. Qual é o nome?
Nome da loja? Ah. Ah, tem que ir, esqueci. Lá não me proibiram de filmar. Ninguém veio atrás de nós. E já é um ponto dado, porque às vezes as pessoas vêm atrás para falar, olha, não pode filmar, não pode fazer isso. Então já gostei. Fui ao cinema, da forma que falei, tipo, é minha primeira vez, tô assustado, né? É a primeira vez. Não é minha primeira vez. Não é minha primeira vez. Sou filhado mais vezes. Olha só, cinema dos outros é subterrâneo. É DC, olha. É subterrâneo? Você está me fazendo passar vergonha. Tem que ir assim? Sim. Aqui é sair. Ah. Fazer passar vergonha. No outro dia, eu fui conhecer dois marginais pessoalmente. Sabes quando os teus pais te dizem, não vai conhecer pessoas da internet pessoalmente? Não vai. Que eu era uma Massael, mas infelizmente vocês já sabem que eu sou garanhão, não conseguiram. Fui conhecer dois amigos meus pessoalmente e foi muito bom, foi divertido. Até gravei e eu tô com uma parte aí. Olha só, só pra confirmar aqui, eu tô andando com esses camaradas. Eles têm direito de comprar tudo, de tirar na loja. Eles têm esse direito, então... Um dia. Como é que aquele título daqueles vídeos? Você tira tudo que você pegar. Dia do sim. Tudo que tocar. Sim. Olha, eu quero entrar aqui. Nesse mesmo dia, eu fui conhecer um dos meus maiores ídolos do YouTube aqui em Angola. E vocês já sabem, lá aconteceu o pior, infelizmente. Tem uma surra nele de FIFA. Daí, jovem, oh. Só quero registrar. Eu te ganhei. Olá, tem que ser na vertical. Ele quer pôr no coisa. Eu tô vendo. Bem, pessoal, Batista Miranda. Eu só quero lhe mostrar que. Você tem que mostrar que ganhei. Ele tem que me mostrar que eu lhe ganhei. Aí, eu jogo boa FIFA. Eu cheguei lá. Mataste o gato. Matei. Ele ia me falar, ah, não vai sair da minha casa porque perdi. Ei. Jogo é jogo. Eu saí. Lucas, estás assistindo este vídeo? Você sabe que você é podre. Ele é fraco. Eu joguei, bué. Joguei. Ao decorrer dessa estadia toda lá, eu conheci o meu rival. Ele disse que supostamente é meu rival, que é o Fly Squad. Fui lá, ele me convidou pra participar num podcast dele. Foi muito bom. Deu pra disputar uns bons socos. Você já sabe quem ganhou. Mas foi muito bom. Foi uma experiência muito boa. Ele tá de parabéns também por abrir um podcast aqui em Angola. É algo que não se vê toda hora, mas fui participar no podcast e foi isso mais ou menos que aconteceu. Então, este foi o nosso vídeo. Muito obrigado por chegar até aqui. Muito obrigado por me acompanhar. Vocês não sabem o quanto vocês têm me ajudado. Vocês não sabem o quanto vocês me deixam feliz. Ano novo, vida nova. Não sei, porque eu continuo com a mesma roupa. Rimei, caramba. Voltei a celebrar. Vai ter dois vídeos mais sobre essa viagem. E depois vamos voltar à programação normal. Ou se calhar, se vocês quiserem, eu tô a tratar tudo já. Então, se vocês quiserem, vamos continuar com a saga de passaporte e depois pra minha viagem, que possivelmente será em fevereiro. Quero uma nossa pro Brasil, quero uma nossa pra Angola, pra Moçambique, pra Santo Meio Príncipe. Até amanhã e falou, tchau!